O britânico Financial Times destacou o pedido de impeachment de Alexandre de Moraes feito por Elon Musk e na manchete afirmou que o Brasil ameaça regulamentar as redes sociais. Já apresentadores da TV australiana Sky News classificaram as decisões do STF como totalitarismo. Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais um recorte aqui do nosso canal. Vamos reagir a mais um vídeo do Revista Oeste. E mantendo aí vocês atualizados sobre o andamento aí do embate entre Elon Musk e Moraes, né? Quais as novidades. Assista o vídeo até o final que vocês vão ver e vão acompanhar, se Deus quiser, aqui no nosso canal, né? E no canal Revista Oeste também. Quem não puder assistir completo lá, a gente faz o recortezinho, traz aqui bem mais resumido aí. Para vocês, beleza? Até o término dessa novela, vamos ver quem vai sair perdendo, né? De todo jeito, entre os dois, né? Mas de todo jeito, quem vai sair perdendo nessa daí é o povo brasileiro, porque corre risco de sanção. Derrubando a plataforma, corre risco de sanção em todos os lugares que a gente for aí, corre o risco de sanção para o Brasil. Tomara. E o Senado e os deputados não deixem isso acontecer e haja na hora exata. Bom, a abertura do inquérito contra Elon Musk pelo Supremo Tribunal Federal ganhou destaque na imprensa internacional. A agência Reuters identificou Musk como um autodeclarado defensor da liberdade de expressão. O jornal francês Le Monde deu destaque em sua análise para a personalidade de Moraes, considerado uma figura divisiva, vista por uns como tirânico e por outros como defensor da democracia. Fecha aspas. O jornal britânico Financial Times destacou o pedido de impeachment de Alexandre de Moraes feito por Elon Musk e, na Manchete, afirmou que o Brasil ameaça regulamentar as redes sociais. Já apresentadores da TV australiana Sky News classificaram as decisões do STF como totalitarismo. A conversa foi traduzida pelo jornalista Samuel Punter e publicada pelo Metrópolis. Na publicação, ele acrescentou que a maioria absoluta dos veículos de imprensa internacionais que estão fazendo a cobertura do caso se limita a mostrar as alegações do Twitter a reação de Moraes a algum histórico do ministro, enquanto apenas no Brasil se reporta uma suposta, abre aspas, aliança de extrema-direita mundial, fecha aspas. The, the outrageous thing about this is not only, I mean, you've just talked about it, but not only they saying you've got to block these accounts, but you're not allowed to tell the public which accounts are being blocked and you're not allowed to give any reasons for it. I mean, can you get more totalitarian than that? And that's exactly what it is. It's, it's totalitarianism, and you know it, it, what is happening in Brazil is arguably worse than what's happened with the E safety commissioner because the safety commissioner is like a, a quasi-governmental organisation. This is the judiciary doing it yeah. now. Uh, that's not to say that that could never happen here or anywhere else. It could uh, always matter happen. of time. It could always happen anywhere, and it's the same as controlling the media. O canal de notícias dos Estados Unidos, Fox News, afirmou que Alexandre de Moraes ameaçou cortar o acesso à plataforma no país depois das críticas de Elon Musk. Ana, começamos essa rodada aí com você. A gente trouxe aqui um pouco da repercussão mundial sobre esse assunto. Um pouquinho antes do programa começar, né, Ana? Ainda no bastidor, você falava que a gente não fazia ideia da repercussão desse assunto aí nos Estados Unidos. Então, queria te ouvir um pouco desde sábado o que tem se falado a respeito aí dessa briga, desse embate entre Elon Musk e o ministro do Supremo Alexandre de Moraes. Bem, Paula, sábado quando o Elon Musk respondeu ali o primeiro, né, tweet Uh, todos ficaram né, bom talvez deve ser só uma resposta né, alguma uh, algum, algum questionamento vamos ver o que acontece mas o Elon Musk né, parece que não estava disposto a tirar o pé do acelerador principalmente depois que ele viu que a ditadura do silêncio no Brasil é um fato é uma coisa que faz parte da realidade do cotidiano do brasileiro né, diante de milhares de respostas uh, dos brasileiros aos tweets do, do Elon Musk, ele, tinha, né, ele ia adquirindo ali uh, a dimensão, a verdadeira dimensão do que nós vivemos uh, no Brasil. Uh, Ontem domingo praticamente o dia todo os noticiários eh, nas redes sociais de grandes veículos como mostramos o Financial Times a Fox News o The Guardian eh, Sky News na Austrália e outros tantos veículos aqui nos Estados Unidos eles entraram de cabeça na história eh, e o nome Alexandre de Moraes e a hashtag Free Speech Brasil, que é é, liberdade de expressão no Brasil foram dois nomes que não saíram dos trending topics aqui dos Estados Unidos. Não saíram, não saíram. O dia todo, Alexandre de Moraes e Free Speech Brasil ficaram nos trending topics praticamente o domingo inteiro. O curioso da, da história do Elon Musk também, se olharmos por uma perspectiva de que foi um americano. Ele não é americano, né? Americano naturalizado, ele é nasceu na África do Sul. Mas um estrangeiro colocando aí o dedo numa ferida importante para a gente, que é a censura hoje muito bem estabelecida no Brasil. Uh, muitas plataformas no Brasil, muitos veículos de imprensa, inclusive jornalistas né? do consórcio é, Lula barra stf barra velha imprensa. Dizendo, questionando que absurdo um estrangeiro colocando o dedo na soberania do Brasil, um estrangeiro falando do que está acontecendo aqui. Mas engraçado que, quando é um jornalista do New York Times que faz uma matéria, ninguém sabe como ele conseguiu as imagens do presidente Bolsonaro entrando na embaixada da Hungria no Brasil. E rodando ali a matéria como se aquilo fosse uma tentativa de fuga, foi um jornalista americano do New York Times que fez, mas aí está tudo bem. Aí pode os estrangeiros, os americanos, os é, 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 aqueles, os imperialistas né, que eles gostam de falar, aí podem interferir à vontade. Portanto, é, Paula, hoje, segunda-feira. O noticiário aqui eu acabei de olhar, os trending topics também estão relacionados ao que está acontecendo no Brasil entre Alexandre de Moraes e Elon Musk. Só lembrando mais uma última coisa, no, a, na ordem aí do Alexandre de Moraes, né, que ele colocou o Elon Musk no inquérito, ele fala que o Elon Musk é o CEO do Twitter e não é. Não é, ele não é o CEO do Twitter. Então, será que o Alexandre de Moraes vai entrar no inquérito das fake news? Silvio, Brasil virou assunto internacional aí desse, desde o final de semana aí, com essa briga entre Elon Musk e ministro Alexandre de Moraes. Como bem disse a Ana, o Rodou o mundo, rodou o mundo. O Brasil é notícia na Austrália, o Brasil é notícia nos Estados Unidos. O Wall Street Journal, hoje, por exemplo, publicou um artigo. O Brasil é notícia na Europa e não é uma boa notícia. Não é uma boa notícia. Eles estão olhando e perguntando: o que está acontecendo no Brasil? O que aconteceu nas últimas eleições no Brasil? Quem é o senhor Alexandre de Moraes e por que ele tentou interferir no Twitter, que é uma das plataformas, uma das maiores plataformas, big techs, como eles dizem, do planeta Terra. O que é que está acontecendo no Brasil? Então, tem um conto, Paula, é, eu. Olha, e agora se eu errar o autor, acho que o nome dele é Hans Christian Andersen, é um dinamarquês, um escritor, que escreveu... É, Patinho Feio, Soldadinho de Chumbo, e ele tinha um, um conto que chama A Nova Roupa do Rei. E procurem para saber do que, que se trata, porque o rei está nu. É isso que é a moral daquele conto. E é exatamente o que está acontecendo no Brasil. O rei está nu, diante dos olhos do mundo. Augusto. Bom, ah, o mundo vai vendo com clareza a gestação... Desculpe. De uma ditadura do judiciário com a subserviência do poder executivo e a cumplicidade de boa parte do poder legislativo. Isso está claro. Está claro. O que é que, que fazem? Pelo menos os jornalistas honestos e no exterior, felizmente, não são poucos. Você confronta a Constituição com o que está acontecendo? Quem é que está descumprindo? Quer dizer, quem é que está agindo fora da lei? Evidentemente. É o Supremo Tribunal Federal. Claro. Esses países, para, para os países desenvolvidos, se pega os países nórdicos, por exemplo, isso aí é grego. Esse tipo de atitude é coisa de republiqueta latino-americana. A diferença é que eram repúblicas bananeiras, agora tem Twitter. Ou X, em redes sociais e tal. Essa é a diferença. Agora, tentem fazer algo igual nesses países. Tentem alguma coisa desse tipo. Tente o judiciário desse país proibir a manifestação de um grupo político que alcança pelo menos metade do eleitorado brasileiro. Tentem silenciar um partido em benefício de outro. Tente isso. Para eles, eles é, é, é outro mundo. É um mundo muito primitivo que, infelizmente. É o mundo em que o Brasil vai, vai se atolando, vai ficando atolado se não for detida essa marcha uh, para o absurdo direção ao absurdo. Direção ao absurdo. Qualquer pessoa minimamente sensata olha para os dois lados e diz: Isso aqui tem razão. Não adianta tentar criminalizar o uh, Elon Musk por ser rico. Bilionário, por ousar enfrentar um ministro que não é popular, nunca foi pelo contrário. Ele está traduzindo, vejam só, um norte-americano não conhecido pela sua atividade política, tá? ele é um grande empresário, gente que anda à frente do seu tempo e por isso enriqueceu. Disse. O que está entalado na garganta dos brasileiros que, infelizmente, foram contaminados pelo medo. Então, eu repito a pergunta: por que a censura? Qualquer censura, não, não digo tanta censura como disse o mas Por que censura? É inconstitucional, é ditatorial, é desnecessária. Então, acabe com isso. Quem tem de perder é assim, nome da civilização. É o Alexandre de Moraes e, com ele, os que o apoiarem. Bom, agora a gente faz uma rapidíssima pausa e volta a explicar aqui para quem está nos acompanhando. A Plataforma X permanece ativa no Brasil normalmente. A única questão é, que foi inclusive uma dúvida, né? Elon Musk disse que levantaria todas as restrições de perfis que hoje estão bloqueados na plataforma. Essa iniciativa ainda não ocorreu. Os perfis seguem bloqueados aqui no Brasil e Lomans que não mexeu ainda nessa restrição. Mas o ministro Alexandre de Moraes ameaçou que se ele levantar aí a restrição desses perfis pode ter uma retaliação no sentido inclusive da saída do banimento da plataforma aqui no Brasil. Então, uh, Paula, fazendo coro com uh, o comentário do Silvio sobre os países né, em que o Twitter não é uh, não é liberado né ele é bloqueado VPN também é uma ferramenta que usuários destes países usam para ter acesso às reais notícias né? na China por exemplo você só acessa o Google com VPN né? Uh, esses, essas uh, ditaduras que nós sabemos muito bem que são amigas né, do Lula e agora de uma maneira indireta né, ou até direta como queiram amigas de Alexandre de Moraes só com VPN. O que alguns usuários estão reportando, Paula, é que com o VPN é, eles já conseguem acessar alguns perfis do Twitter que foram bloqueados por ordem, ordens judiciais do Alexandre de Moraes. Fato, Paula, é que se estamos discutindo no Brasil uma ferramenta para tentar burlar um sistema totalitário que não quer que o brasileiro tenha acesso a opiniões, a informações, a debates, né? Isso por si já, de, já deveria ser estarrecedor. Mas parece que não é o que o nosso Senado acha, né? Principalmente o Rodrigo Pacheco, que agora, né, ali do lado não conseguiu como muito bem é, apontou o Pioto, não conseguiu chegar no microfone sozinho. Precisou de cães de guarda do governo para dizer que ele vai continuar apoiando esse tipo de regime totalitário e a censura no país. Enquanto a base governista aproveita o episódio para pedir a regulação das plataformas, integrantes da oposição saíram em defesa da liberdade de expressão. O líder do grupo no Senado, Rogério Marinho, afirmou, aspas: "Parece que o cobertor está ficando cada vez mais curto e as ameaças à liberdade de expressão estão repercutindo fora do Brasil". Nada mais odioso do que a censura", fecha aspas. Já o líder da oposição na Câmara, deputado Felipe Barros, disse que a casa tem a obrigação de apurar as denúncias apresentadas por Elon Musk, abre aspas. "A nota da empresa expõe definitivamente ao mundo o que temos denunciado há muito tempo. Os brasileiros estão sofrendo várias violações de direitos humanos e da liberdade de expressão, em total afronta à Constituição e à própria democracia". Fecha aspas. O deputado Marcel Van Hatten afirmou: Alexandre de Moraes decidiu passar vergonha e recibo ao mesmo tempo para o mundo todo. A redação da decisão de Moraes contra Elon Musk é patética, desequilibrada, sem fundamentação e tirânica. Comprova ainda o que Musk havia antecipado: estabelece multas pesadíssimas contra o X, capazes de fechá-lo no Brasil Caso em frente à censura, hashtag censura não, tá aí, então a manifestação do deputado Marcel Van Pioto. O pessoal aqui no chat tem pedido muito aí a manifestação, uma reação do Congresso uhum. Nacional em relação a esse caso todo, que inclusive nós noticiamos desde a semana passada com a revelação do, dos arquivos do Twitter, né? Então isso já vem se arrastando de algum tempo. Vale só dizer que, importante, inclusive, que muitos já se reuniram ontem em Brasília, uhum. os da oposição, até para neste momento em que é preciso dar uma resposta. Tem uma CPI do abuso de autoridade já protocolada, com número mínimo de assinaturas, ou seja, a, depende agora da instalação por parte, neste caso é uma CPI da Câmara, do presidente da Câmara Tulira, que vale lembrar, já que estamos falando de legalidade. O legalismo brasileiro decidido pelo ministro Barroso, inclusive não era presidente da, do Supremo, mas era já ministro supremo, decidiu que uma vez que se tem todas as condições mínimas ali, a CPI tem que ser instalada. Não é por decisão ideológica do presidente da casa, seja no Senado ou na Câmara, que a CPI vai ou não ser instalada. Ela já tem uma auto-instalação automática. Então vamos lá, ela se instala. Naturalmente, ali é meramente uma questão burocrática. Agora, importante, né, voltando só um pouquinho ao que disseram os meus companheiros aqui, em relação a cada uma das, das manifestações de, dos satélites do PT da esquerda, eles respondem uma pergunta que não foi feita. Eles, eles, eles desviam do objetivo. Eu vou insistir de novo nesse ponto. A questão é a defesa da Constituição brasileira. Do que, que eles estão falando? Soberania, qual soberania que foi afrontada? Onde é que você teve ali um metro dos mais de 8 milhões e meio de quilômetros quadrados brasileiros que foi tomado por alguém? Não, não aconteceu absolutamente nada. Onde é que a lei brasileira não foi cumprida? Na verdade, é uma defesa para cumprimento da lei. Para os brasileiros, não há benefício nenhum. Pode ser um benefício, na verdade, por consequência, mas primeiro é para os brasileiros que se cumpra a Constituição. Ah, e outra, vamos lá. Tá todo mundo nu nesse negócio agora. Está muito claro. E tem uma coisa importante: o mundo vai entender em língua portuguesa o que está acontecendo aqui. Tem tradutor à vontade, inclusive nas redes sociais. O próprio X tem tradutor também. Então, ah, tudo está exposto em inglês, está exposto em francês. E as pessoas vão ver o que esse jornalista, por exemplo, de qualquer lugar vai ver. Ah, tá bom, tem uma briga lá entre o ministro supremo e o Elon Musk. Tá bom, mas por quê? Ah, um está dizendo que é a Constituição. Mas o que diz a Constituição do Brasil? Ah, diz que é vedada a censura. Poxa, e parece que tem aqui uma questão... Pô, ele vai entender tudo. Acabou. Isso é bom. Essa é a clareza, a transparência o debate democrático livre e soberano. Essa soberania, sim, precisa ser preservada. Essa... Bom pessoal, eu acho né que esse assunto vai perdurar por muito tempo aí na mídia. A gente torce para que as coisas se encaixem a favor do Brasil, a favor do povo brasileiro. Comecei a ficar meio com medo agora de que o ministro não vá. O ministro não, né? O Elon, o Elon Musk não vai abrir esses aplicar essas informações que ele falou que abriria é muito podendo ser por causa dos investidores, né? Pode ter aí investidores que falar: "Não, não mexe com isso não, a gente precisa daquela receita lá, tem tudo isso, tá, gente? Tem isso daí e tem também o teatro, né, que pode estar sendo armado por trás disso tudo. É, a exposição querer pegar mais engajamento pode ser estratégia também ou não a gente está tão é, descabriado que fala aqui no Brasil que a gente pensa que tudo pode ser uma armação depois do 8 do 1 ali né tudo a gente fica olha isso aí pode ser armação entre os dois né um ganha mais publicidade o outro consegue aquilo que quer Que quer é dominar que é calar, que é silenciar a população, silenciar o povo. Então a gente nunca sabe. Porque eu falo que eu vou fazer uma coisa, que eu vou liberar informação e de repente eu não libero. Pode ser várias coisas. Tomara que se resolva da melhor maneira possível para o nosso país, né? Tomara que seja... É desse dessa forma aí celular parece que o povo pega para mandar mensagem na hora que... na hora que não é para mandar mas vamos voltar aqui ao assunto né pessoal vamos esperar não tem outra coisa não temos outra alternativa a não ser esperar eu já tô pela fala já dá para ver né já tô meio triste <laughs> achei que Seria uma coisa, até agora, muita falação e nada de ação, como de costume a gente vê os nossos deputados e senadores aqui, né? Eles, ah, vamos fazer a CPI dos atos, como é que é, da toga, não sei o que, da toga e da toga, e de repente sumiu o assunto. Ó, oh, negócio aí de, de, de negócio aí, pode parar com isso aí, hein? Pode parar, pelo menos é o que eu imagino, né? Todo mundo recebeu ali um, ó, oh, pode parar, pode parar, pode parar com esse negócio aí. Cada um recebeu uma ligação, se não, né, tá ligado, já sabe, né? e é o chefe aqui, né, do, do negócio aí, já sabe. Tem diálogos cabulosos, né? Como diz aí as línguas, eles têm diálogos cabulosos com os caras lá. Vamos ler alguma coisa aqui, pessoal, para a gente encerrar? Partido Novo proíbe a ligação com o PT e outros de esquerda. Anja critica a música e diz que ele está agindo contra a tal democracia. E. Só eles enxergam ela, né? Eu queria enxergar aqui no nosso país. Aqui eu não consigo enxergar. Não só eu, mas muita gente, até o próprio Elon Musk, né? <laughs> Acuse eles daquilo que você faz, é. é. Vamos usar essa palavra para a gente destruir ela. É assim, é isso que eles estão fazendo. Eles estão usando essa palavra aqui, ó. Essa palavrinha aqui. Eles estão usando ela para destruir a própria palavra. É, é para destruir o que ela significa. Pacheco se posiciona e diz que regulamentação das redes sociais é inevitável. Você é um canalha, né? Esse cara aqui é um canalha. Vale nada, esse tal de Pacheco aqui. Não vale nada. Faz parte aí dos esquemas. Barroso sobe o tom e diz que toda empresa que atua no Brasil está sujeita à Constituição. Realmente, eu concordo. Tá? Eu concordo plenamente com ele. Plenamente. Olha, tá vendo? Ele, eles usam essas palavras para destruir elas, para destruir o significado delas. Né? Olha, ele está usando essa palavra aqui, é Constituição para dizer que o Elon Musk está errado, mas ele está tentando preservar essa palavra aqui. Ó. A tentativa dele é essa, é preservar o que essa palavra significa, não só a palavra, mas o que ela significa, né?